11ª edição do Morar Mais. A gente tem conceitos básicos todos os anos. Um deles é a inclusão social. E esse ano, principalmente, a gente está com a gastronomia inclusiva. Os nossos garçons têm síndrome de Down e eles se prepararam muito para receber os convidados. Vocês vão gostar. Esse ano a gente está na antiga escola Balão Vermelho. E é a nossa maior mostra em área. São 54 ambientes, mas em área é a nossa maior mostra. Está surpreendente, num ponto excelente. Nós vamos estar na Avenida Bandeirantes 800, antiga escola Balão Vermelho, do dia 23 de agosto ao dia 1º de outubro, de quarta a domingo.